Olá, boa noite. Última refeição das gatinhas. Bigide tá morrendo de fome, bichinho, ó. Até Bigide tá com fome. Ai, Évora. Olá, Évora. Évora tá faminta também. Mas elas estão tranquilas aqui, né? Tranquila. Olha lá. Dá tchau pra todo mundo. Beijos, boa noite. Agora até amanhã. Amanhã cedo eu tô aqui.